Olá, eu sou Jarles Pereira, missionário da comunidade Canção Nova, e você está no Diário Espiritual. Vamos fazer juntos? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Carta a Tito, capítulo 2, versículos de 1 a 10. Quanto a ti, fala do que pertence à sã doutrina, que os velhos sejam sóbrios, respeitáveis, sensatos, fortes na fé, na caridade e na perseverança. As mulheres idosas, igualmente, devem proceder como convém a pessoas santas. Não sejam caluniadoras nem escravas da bebida excessiva, mas sejam capazes de bons conselhos, de sorte que as recém-casadas aprendam com elas a amar os maridos e filhos e a ser ajuizadas, fiéis e submissas aos seus esposos, boas donas de casa, amáveis, a fim de que a palavra de Deus não seja difamada. Exorta igualmente aos jovens para que em tudo sejam criteriosos. Sê tu mesmo modelo de boas obras, íntegro e grave na exposição da verdade, exprimindo-te numa linguagem digna e irrepreensível, para que o adversário, nada tendo que dizer contra nós, fique envergonhado. Os servos devem ser em tudo obedientes aos seus senhores, dando-lhes motivo de alegria, não sendo teimosos, jamais furtando, ao contrário, dando prova de íntegra fidelidade, honrando, assim, em tudo a doutrina de Deus, nosso Salvador. Palavra do Senhor, graças a Deus. Seja modelo de boas obras. É o tema do estudo bíblico de hoje, né? Na sua Bíblia vai ter um nome diferente, como na minha também tem. Mas como é o estudo bíblico, o diário espiritual, nós temos a liberdade, você tem a liberdade de colocar o tema que você quiser. Porque você não está reescrevendo a palavra de Deus, mas está se alimentando dela para que ela seja escrita na sua vida, de acordo com o ensinamento que ela te traz. E aí, nesta conjuntura dos ensinamentos, que já adianto, tudo ordem de Deus hoje. Deus quer que eu seja exemplo, modelo de boas obras. De belas obras. Bom, essa é a ordem que está diretamente dada a Tito no versículo 7. Essa ordem não é para Tito transmitir a outros, é para ele, para a vida dele. Versículo 7. Se do mesmo modelo de belas obras. E continua, íntegro e grave na exposição da verdade, exprimindo-te numa linguagem digna e irrepreensível, para que o adversário, nada tendo que dizer contra nós, fique envergonhado. Bom, o adversário aqui, ele é amplo. Porque nós já vimos no capítulo 1 que haviam adversários muito concretos, que se podia tocar,
dentro da própria comunidade dos cretenses, né, onde lá estava Tito, e que se opunham à sã doutrina. Desde o início da igreja, a igreja enfrenta e enfrentou pessoas que dentro da igreja queriam que as coisas fossem diferentes e não seguiam os ensinamentos recebidos pelos apóstolos. Eles queriam inventar uma novidade. E a igreja sempre foi muito firme em manter aquilo que recebeu desde o início. Se você está começando a fazer o estudo bíblico agora conosco, o Diário Espiritual, e talvez nunca tenha lido a primeira carta de São João, eu recomendo que depois desse estudo de hoje, você vá para a primeira carta de São João, comece de lá. Porque uma das coisas que João mais fala é sobre isso. Permaneça naquilo que recebeu desde o princípio. O nome disso é tradição da igreja. Muito combatida por muita gente. Ah, as tradições humanas. E muitas vezes até comparando a tradição humana com as tradições judaicas que Jesus mesmo condenou. Olha, é bem verdade que se corre esse risco. Mas esse risco é só para quem de verdade não reza. Porque se a pessoa reza, ela é humilde. Não tem como separar a oração da humildade, uma verdadeira oração. E na humildade existe toda a abertura à obediência. E aí se vive aquilo que é a tradição, não pela tradição, não por tradicionalismo, mas pela verdade que ela traz em si, revelada por nosso Senhor Jesus Cristo. Então, ele tem que ser firme. Firme, ser firme e ser modelo. Mas, antes de falar isso no versículo 7, São Paulo diz o que tem que ser transmitido a todos. E a começar dos mais velhos. Primeiro fala aos homens e depois às mulheres. Olha a responsabilidade dos nossos idosos. Olha a responsabilidade dos mais velhos, dos anciãos. Versículo 2. Que os velhos sejam sóbrios, respeitáveis, sensatos, fortes na fé, na caridade e na perseverança. Nossa, olha quanta qualidade. Isso aqui é vida santa, gente. Olha, vou repetir, sobriedade. Não é aquela pessoa que, né, manifesta uma certa fragilidade emocional, em que ela ora tá bem, ora não tá. Quando a gente fala de pessoa sóbria, né, e pessoa embriagada, a gente pensa em alguém que tá perdendo um pouco o controle de si, porque ela já não fala coisa com coisa. Não, o velho, ele tem que ser sóbrio. O idoso precisa ser sóbrio. Aqui a palavra é velhos mesmo, né? Respeitáveis, ou seja, dignos de respeito. Mas a gente já sabe que respeito a gente precisa merecer. Se a gente se dá ao respeito e respeita os outros, a gente recebe de volta. Um ou outro que não tem respeito a si mesmo e a nem ninguém vai faltar com respeito com qualquer um. Mas de maneira geral, a gente respeita as pessoas de acordo com a postura que ela apresenta. Os velhos precisam ser respeitáveis, sensatos, fortes na fé. Olha, aquela fortaleza na fé, na caridade e na perseverança. São qualidades de uma pessoa que é ali um esteio da família, que é ali alguém com quem você pode contar na hora que você está em dúvida, na hora que você está com um problema sério, na hora que você, meu Deus, o que vai acontecer? Essa situação parece que vai me engolir. Mas aquele que já viveu bastante, já viveu mais que eu, mais que você, e que traz em si essas características e essas qualidades, vai te dar o quê? O respaldo. Vai dizer, calma, isso vai passar. Ou vai dizer, olha, faça isso que dá certo. E assim por diante.
Quando a gente escuta um ancião, um idoso, um velho sábio, não tem preço. Não se paga isso. Porque sabedoria não dá para comprar no mercado. Ou a gente está aberto para ouvir, ou a gente simplesmente fica sem. E ele fala das mulheres idosas. As mulheres idosas igualmente, olha só, então já comparou. Tem que ser igual aos maridos, as mesmas qualidades, igualmente. E aí tem mais coisas. Devem proceder como convém a pessoas santas. O que convém a pessoas santas? Aquilo que está descrito para os velhos também serve para as mulheres idosas. E aí vai falar mais a respeito particularmente das mulheres, e tem muita coisa para falar delas. Olha só a importância. A importância das mães, das vovós, das bisavós. As mulheres idosas igualmente devem ser, devem proceder como convém a pessoas santas, não devem, não sejam caluniadoras, olha, falando mal dos outros, nem escravas de bebida excessiva, olha, nada de embriaguez, mas sejam capazes de bons conselhos, de sorte que as recém-casadas aprendam com elas a amar seus maridos e filhos. Olha, a escola de uma verdadeira mulher santa começa com as mais velhas ensinando as mais novas. Então, se faltar esses professores, se faltarem esses professores para os homens e para as mulheres, a coisa complica. Então, o ancião, o velho, ele não pode ser um insensato. Ele precisa ser sábio para poder ensinar os mais novos. É claro que há alguns mais jovens que não querem escutar, que não querem obedecer, querem fazer o seu próprio caminho. E é necessário que façam o seu próprio caminho. No entanto, a orientação de um sábio nunca pode ser desprezada. E aí é o equilíbrio e a escolha que cada pessoa vai fazer, arcando com as consequências dessas escolhas para sua vida. Mas para nós que somos cristãos, há um imperativo de que se viva isso, de que as mulheres e homens idosos sejam assim. E olha lá, para ensinar a ser boas donas de casa, amáveis, a fim de que sejam submissas ao seu marido, para que a palavra de Deus não seja difamada. Aí entra também a exortação aos jovens, para que sejam criteriosos em tudo. E o jovem questiona, né? Normal. O jovem questionar, perguntar. Mas esse critério não pode ser só por ser. Questionar só por questionar. Será? Porque você quer? Não, só por isso não. Tem que ter sentido, razão. E na maioria das vezes tem. Mas qual é o fundamento desse sentido? Qual é o fundamento desse questionamento? Vai depender da raiz pela qual ele se alimenta. Se for cristã, o motivo dos seus questionamentos, do seu critério, vai ser cristão. Mas se for pagão, meramente humano, filosófico, nada contra a filosofia, mas ela sem Deus pode caminhar para qualquer lugar. Há muitos filósofos por aí dizendo e falando coisas terríveis para quem é cristão e para a humanidade como um todo. Por quê? Porque pensam, mas os fundamentos dos seus pensamentos, as raízes estão ligadas a doutrinas ou ideologias pagãs e muito disseminadoras de coisas ruins. Os nossos jovens precisam se alimentar de uma raiz boa. Jesus disse que não tem como uma árvore má dar frutos bons, e nem como uma árvore boa dar frutos maus. A igreja é uma árvore boa. Ela não tem como dar frutos maus. Ah, mas e padre tal, e fulano de tal, e não sei quem? Se vai verificar direitinho a história desta pessoa em específico, para ver de onde ela estava se alimentando, mesmo estando na igreja.
Prova disso é aquilo que está no capítulo 1 desta carta, em que a gente fala, né? Paulo fala a Tito sobre esses falsos doutores, falsos mestres. Estavam na comunidade cristã, mas se alimentavam de uma ideia de que era preciso ter circuncisão a qualquer custo para ser cristão. E isso não condiz com o ensinamento cristão. A raiz era má, da qual elas se alimentavam, embora estivessem na igreja. Eles não estavam ligados à mesma árvore, só estavam no mesmo ambiente. E aí continua. Fala também aos servos: sejam obedientes em tudo aos seus senhores, dando motivo de alegria, não sendo teimosos, jamais furtando, ao contrário, dando provas de inteira fidelidade, honrando assim em tudo a doutrina de Deus, nosso Salvador. Qual é o fundamento principal desses ensinamentos de Paulo? O testemunho. Honrar a Deus. Por quê? Porque se um cristão ele não vive como prega, se nós queremos que as pessoas vivam de um jeito e a gente repete as palavras de Jesus, mas a gente não se esforça para viver isso, a gente dá escândalo ao invés de testemunho. E Paulo está dizendo, isso não pode acontecer. Nós temos que ser modelo de boas obras. Isso não se improvisa. Isto é uma vida que se vive dia a dia porque se ama a Deus. Então eu preciso pedir essa graça. Você precisa pedir essa graça. Cada vez mais amar a Deus para que não se preocupe com as pessoas e com o que elas vão dizer a esse respeito, a respeito das suas escolhas e atitudes, mas se preocupe em testemunhar a sua fé e amor a Jesus Cristo. Vai ter gente criticando, mas vai ter mais gente seguindo, observando você, suas atitudes, suas ações. Veja, Paulo, nas outras cartas pastorais, vai falar também sobre essas realidades de trabalho, carta aos Filipenses, carta aos Colossenses, carta aos Efésios. Todas as cartas ele acaba falando um pouco disso. Patrão, de empregado, de servo, de escravo, precisa dar testemunho. Por quê? Porque eu sou de Deus. E se eu não faço, as pessoas veem que eu digo que sou de Deus e vão dizer, que Deus é esse? Não é o meu nome, é o nome de Deus que é blasfemado. Eu estou dando contra-testemunho. Deus nos livre disso. E se a gente tem agido assim ou agiu assim alguma vez, a gente precisa dar provas de bons testemunhos para reparar isso, essa imagem ruim que ficou, né? A gente volta para casa do pai, filho pródigo. Esse movimento do filho pródigo, ele acontece a nossa vida toda, que infelizmente a gente vive caindo na ilusão de que a gente pode ser muito feliz, ter muito sucesso sem Deus. Vamos anotar o nosso diário? Tudo ordem de Deus, gente. Anota aí, dos versículos 1 ao 10. Tito 2, de 1 a 10. Ordens de Deus e ordens importantíssimas para que a gente seja um modelo de boas obras. Quero convidar você, claro, desculpa, anota também qual é a mensagem de Deus para você hoje e como colocar isso em prática na sua vida. Te convido a se inscrever no canal se ainda não for inscrito, acionar o sininho na notificação e acione todas as notificações, porque todos os dias tem vídeo para você. E se você está começando agora, né, é um desses que está começando agora, seja muito bem-vindo. Espero que esse canal faça companhia para você, porque esse é o propósito dele, fazer companhia para que você estude a Bíblia toda. Eu estou usando a Bíblia de Jerusalém, mas você pode usar qualquer outra tradução católica. Vai ter uma diferençazinha na questão da tradução, mas em geral, as características de promessas, ordens e princípios eternos são as mesmas. No entanto, o outro texto pode ter uma diferença. Então é preciso que você entenda o método. Tem link na descrição para você adquirir o livro, né, no loja.cancionova.com, e tem vídeo aqui na sugestão final para que você possa aprender o método e eu vou te explicar como aprender.
regras de ouro para ler a Bíblia, ensino o método para você e, claro, comece pela primeira carta de São João, tá bom? Na descrição, como eu falei, tem mais informações importantes que podem ser ajuda para você. Que Deus abençoe. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.